Salve, galera, dando continuidade à nossa aula aqui. Na aula anterior a gente criou essa tela aqui. E agora basicamente o que a gente vai fazer é copiar isso daqui, tá? E colar. Pra gente não ter o trabalho de escrever isso tudo de novo, tá? A gente vai fazer isso pros demais campos. Um, dois, três, quatro. São cinco campos, não é isso? Nome, endereço. Nome, empresa, documento, apartamento. Na verdade são quatro, porque o apartamento não, a hora não conta, a hora é automático. Então tem que ter quatro aqui. Contando com o primeiro. Um, dois, três, quatro. Certinho. E o que a gente vai fazer, galera, aqui basicamente é o seguinte. Nome atualizado. Se ele atualizar o nome, beleza, aqui tá certo. Aí o que que a gente vai fazer aqui, ó? Aqui nada, né? Aqui simplesmente a gente vai dar um espaço para não ficar colado, pra gente saber quem é quem. E aqui é, na verdade aqui vai ser o nome que a empresa atualiza. Se digitalizar a empresa, beleza? Se empresa atualiza, foi igual assim, vai fazer isso daí. Abrir a empresa aqui. Só pra gente ter o trabalho de escrever tudo. Set empresa. VID. Empresa. ID visitante. Que é isso aqui que a gente digitou aqui em cima, tá ok? Que a gente digitar que vai pegar para todos a de visitante. Eu sempre vai se referenciar para aquele de visitante lá em cima. Beleza. Empresa atualizada com sucesso. Agora a gente faz o mesmo esquema para cá. Aqui agora você é empresa e documento. Qual que é a sua doc? Vamos lá. É só pra gente não ter o trabalho de ficar escrevendo, beleza, galera? E aqui a gente tem que colocar aqui empresa também. Ó. Esquecendo aqui, ó. Aqui vai ser doc. Aqui doc também. Documento. Aí aqui a gente altera aqui, ó. Set doc. UID. Doc e de visitante, tá? Que são os parâmetros, que é aquele doc ali que eu tô pegando e o ID lá em cima desse visitante, tá? Aí coloca aqui documento atualizado com sucesso. Você deseja atualizar o APT? O APT? Se APT aqui, vamos colocar aqui. Aqui também APT. Aqui a gente coloca apartamento para ficar bem bonito, né? Se apartamento for, se for, você vai entrar ali. E aqui a gente vai mudar aqui para APT. Acho que vocês já pegaram amanhã já aqui. A gente muda para APT. E basicamente é isso. Apartamento atualizado. Já tá até ali, tudo dando mole. O que que a gente vai fazer aqui, galera? Aqui, ó. A princípio aqui, o que a gente vai fazer é o seguinte, ó. A gente vai, logo abaixo desse aqui, a gente vai dar um db.close para ele encerrar o banco de dados, tá? Depois que ele chegar aqui, a gente não tem mais nada o que fazer. E a gente chama o self-menu. Vamos testar agora? Se tá funcionando? Espero que sim. É bom que a gente vê se tem algum erro de ortografia aí pra gente corrigir. Vamos lá. Vamos editar o 9, né? Então, 3, ID 9. Tem certeza de atualizar? Sim. Atualizar o nome? Sim.
Vou colocar João Victor. Nome atualizado com sucesso. Perfeito. Deixa eu atualizar a empresa? Sim. Empresa, vou colocar mercantil, sei lá, qualquer coisa. Atualizada com sucesso. Show de bola. Atualizar os documentos? Sim. Vou colocar 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Beleza. Atualizado com sucesso. Atualizar apartamento? Sim. 14, 14, 2. Coloca 141. Atualizado com sucesso. Beleza. Ó, como vocês podem ver aqui, ó. Atualizou. Tá? E aí, o que vai acontecer agora? A gente vai testar as outras hipóteses, tá? No caso que a gente vai editar, desatualizar 9, né? Novamente, vamos editar de 9. Tem certeza? Sim. Desatualizar o nome? Não. Aí automaticamente aqui o que acontece? Aí tem que pular para o próximo campo, né? Beleza, ele pulou. Eu vou falar que não novamente. Desatualizar o documento? Não. Desatualizar o apartamento? Não. Perfeito, tá funcionando tudo direitinho, tá? Agora eu vou fazer mais uma hipótese. 3, vamos colocar aqui 9 novamente, vamos atualizar sim. Nome sim, vou colocar Marcelo João. João, deixa assim mesmo. Beleza, agora vamos dizer que eu não quero atualizar o próximo campo. Não, aí tem que pular para o próximo. Perfeito, aí eu vou dizer que sim. Vou colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza, atualizado com sucesso. O apartamento está 141, desatualizar o apartamento? Não, tem que ir direto para o menu. Beleza, a gente só encontrou um erro aqui, ó. Que nessa hipótese aqui, quando eu digitar não, nesse caso aqui, ele tem que me levar para o menu. Não tem que me levar para fora. E o que acontece aqui, o nosso erro está aqui, ó. Aqui, ó. Else. Print, voltando para o menu principal. Só que eu acho que ali o problema não é esse. Acho que o problema ali deve estar por aqui, ó. Tá aqui, ó. Vou copiar isso aqui. Porque aqui tem que ter o último if tem que ter um else. Nesse caso aqui. E aqui também tem que ter um if. Um else. Agora vamos testar. Como a gente fez anteriormente. 3, 9. Atualizar sim, nome sim, colocar Marcos Paulo. Atualizar com sucesso. Atualizar a empresa? Não. Atualizar o documento? Não. Atualizar aperto E? Não. Perfeito, está funcionando agora, tá vendo? Então vamos colocar aqui um time slip aqui no nosso último aqui, que ele foi muito rápido, eu não gostei. Vou colocar só de um aqui. E aqui também vou colocar um time slip. Bagunçou. Show de bola. Vamos lá testar agora. 3, 9, sim. Sim, colocar João André. Atualizado com sucesso. Não, não. E não. Beleza. Voltando para o menu. É justamente o que eu queria acontecer. Só que agora eu quero testar o caso de eu querer cadastrar para ver se está funcionando ainda, né? Colocar 9. Sim, atualizar o nome. Não. Atualizar a empresa. Não. Documento não, atualizar só AP. Sim, colocar 1050. 150. Atualizar apartamento com sucesso. Aí, ó. E é isso aí, galera. Como vocês podem ver, nossa janela de atualizar está concluída, tá? Agora na próxima a gente já vai partir para a nossa tela
de procurar. E por fim, na verdade, falta bastante coisa, então vamos aos poucos, beleza? Forte abraço, tamo junto, até a próxima aula.